Fala galera, aqui é o Getaway, estou de volta aqui no Forza Horizon 3 e dessa vez eu estou com uma BMW M5 1995, que é o carro de ninguém mais, ninguém menos do que o George Tevzadze. Não sei se é assim que se pronuncia o nome dele, mas mano, é um maluco aí que fazia muito drift na rua e o cara pilotava demais, ele tocava muito, mas infelizmente ele veio a falecer porque ele deixou o amigo dele dirigir o carro dele, mano. Essa parada de deixar o amigo dirigir o teu carro preparado na rua, velho. Nunca dá certo, velho. Paul Walker morreu assim e agora também o George Tevzadze morreu desse jeito também. Agora não, né? Já faz uns 3 anos que ele morreu. Mas, mano, o cara era um mito e eu tenho certeza que se fosse ele no volante, ele não tinha morrido, velho. Então, mano, olha, se você tem um carro preparado, não empresta esse carro pro teu amigo dirigir, não. Deixa o cara na vontade de dirigir mesmo, velho. Ninguém conhece melhor o teu carro do que você mesmo, tá ligado? Então, tipo assim, tem um carro forte, tem um carro turbo, tem um carro preparado, velho. Só você dirige esse carro. Não deixa os caras dirigir, não. Porque os caras sempre vai. Fa... A chance de dar merda é muito grande, velho. A chance de dar errado é muito grande. Então, fica a dica aí pra vocês. Porque não é a primeira vez que isso acontece, mano. E vambora, né? Dirigir o carro do maluco aqui. Fala pra não deixar ninguém dirigir o carro do cara, mas eu tô aqui dirigindo o carro dele, né? Não, mas relaxa que aqui é no jogo. No jogo você pode deixar o seu amigo dirigir seu carro preparado. Não pode na vida real, tá ligado? E mano, BMWzinha M5 aspirada. Tá só com algumas coisinhas, algumas melhoriazinhas, tipo filtro e escape, mas de resto, mano, completamente original, exatamente como era dele, né? Só tinha algumas coisinhas. E velho, muito forte o carro, muito bom pra fazer drift. O carro é liso, velho, é liso, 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 liso pra fazer drift, mano, perfeito. Vou um pouco na câmera de fora aqui. Olha isso. Mano, é muito top ela, velho. Só morre um pouco de terceira. Mas você pode entrar de segunda nas curvas aqui que ela faz tudo, velho. E a terceira em alta velocidade ela dá conta de fazer. Top demais, velho. Opa! Dá um pouco de rolê aqui na câmera de dentro. E na câmera de dentro fica mais realista, fica mais fácil fazer drift também. Indo mais calado, né, para dar aquela concentrada monstro, né? Que vamos, moleque. Fazer o balãozinho aqui também. Dá uma raiva desse Ford que às vezes buga o som do pneu do carro. Aí ele para de fazer o barulho do pneu. Mas daqui a pouco volta. Vou colocar um pouco na câmera de fora também, vai. Thank you.
Nossa senhora, velho. Tiramos um fino legal aqui agora, hein? É, moleque, o driftzinho na cidade tá top. Mas tem um lugar ainda melhor pra fazer um drift, mano. Que é a montanhazinha lá, né? Que vocês já estão ligados, quem acompanha o canal aí. Vou levar ela pra lá. Vamos ver se ela vai dar conta de subir, né? Porque o carro tem que ter um motorzão forte pra subir, velho. Vamos lá. Vou começar aqui na câmera de dentro, que é pra não ter mistério, velho. Vou subir na câmera de dentro e descer. Aí depois eu tento fazer o mesmo percurso na câmera de fora. Vamos ver. Vamos lá, segundinha. Será que ela vai aguentar botar a terceira, velho? Ah, lógico que aguenta, mano, ó. A gente foi um pouco atrapalhado pelo cara ali, mas não... não chegou a atrapalhar tanto assim, não. Top, moleque, foi da hora, velho. Vamos voltar. Botar aqui na câmera de fora. Já vamos vir daquele jeito, mano. É, agora a terceira meio que deu uma morrida aqui, velho. Nossa, tive que tirar do maluco. É, essa subida aqui não foi tão boa não, mano. Vamos ver se a gente tem a mesma sorte na... Vamos ver se a gente não... Vamos ver se a gente consegue ir melhor na descida. Nossa, muitos carros, mano. Oh, na moral, não me contentei com essa andada aí na câmera de fora. Vamos fazer mais uma aqui, que agora vai ser perfeito, moleque. Agora vai. Vou deixar esse maluco passar aí, que esse maluco certamente vai me atrapalhar. Olha lá, ó. Olha como é que ele vem. Tem mais um. Bora que já dá. Realmente, na subida com a câmera de fora, tá meio complicado, porque falta muita força, né? Aí, tu tem que trabalhar muito com a jogada do carro, né? E na câmera de fora, como a noção é menor,
fica mais difícil pra fazer isso. Sai do meio, Supra. Olha, agora foi de boa, mano. A descida eu curti, velho. Mas então é isso, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por deixar o seu like. Se inscreva no canal se caso não for inscrito, para receber todos os vídeos que saem às 11 horas e às 8 horas da noite. E é nóis, valeu, falou e fui. Se você não viu ainda um vídeo do George Tevzadze, mano, vou tá deixando aí na descrição um vídeo pra você assistir. Porque, mano, o cara era simplesmente um mito das ruas, velho. O cara andava demais, velho. Você é louco, velho. Mas também ele era meio louco, né? Ele fazia no meio da rua e tal. Perigoso pra caramba, mas eu não tiro o mérito do cara não, ele pilotava demais, velho. Me inspiro bastante nele no método de pilotagem, né? Bom, mas é nóis, então valeu, falou e fui. Damn. Flame after flame after flame. This ain't no fucking game, nigga, what a fucking shame. I told you niggas that I kill like Rambo. Never want the shit I got packed in the fucking Lambo, dark as fuck.